você quer brigar e acha que com isso estou sofrendo. Se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Se você quer brigar e acha que com isso estou sofrendo, se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Pode tirar o meu time de campo, que o meu coração é do tamanho de um trem. Iguais a você, eu já peguei mais de 100. Pode vir quente que eu estou fervendo. Se você quer brigar e acho que com isso estou sofrendo, se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Pode vir quente que eu estou fervendo. Pode vir quente que eu estou fervendo. Beleza, Érica. Você, olha, seu repertório é perfeito, viu? Muito gostoso de ouvir uma voz aveludada. Olha, voz aveludada, voz bacana como você. Boa música não faz mal pra ninguém, inclusive faz muito bem pra alma, viu? Muito obrigada. Parabéns. Olha, eu vou falar agora, eu vou agora pra cama com o Mariano. Você já disse pra mim que quer ir pra cama? E a cama com o Mariano de hoje tá muito legal. Eu vou levar agora na cama com o Mariano um oferecimento do meu, do seu, do nosso Colchões, que é sim a tecnologia do prazer. Na cama com Mariano. Solta aí, menino. Na cama com Mariano. Um oferecimento do meu, do seu, do nosso Colchões. Que é sim a tecnologia do prazer. Você pode ficar aí do outro lado só esperando que ele vai pra cama comigo, né? Mas olha, o Colchões é fundamental para uma noite de sono feliz. Você pode ter essa noite de sono feliz. Olha, como um colchão desse para você, vai numa loja de departamento aí da tua cidade para você deitar e rolar com a sua pessoa amada. Ah, hoje aqui eu tô com um cantor que é dos bons. Ele canta muito bem. Manuel tá aqui comigo. E aí, querida? Tudo bem? É um prazer. Ele que já teve no programa, já, né? Já fez o programa com todo o seu... toda a sua turma lá cantando, né? Foi muito legal. Você vem lá da cidade de Porto, né? Porto, Piauí, Porto Marroá. Vem só estudar aqui, descobriu esse talento e não voltou mais pra lá. Mas essa hora lá, tá todo mundo vendo a gente. Mandar um abraço pra lá, pra Porto, pessoal. Valeu, aí de Porto. Porto é bacana com... De infância, aquele abraço, hein? Aquele abraço, né? Você veio estudar em Teresina? Foi, eu primeiro eu vim fazer o ensino médio, terminar o ensino médio aqui, né? Isso é certo. A convite do meus tios que moram aqui já, minha família já tem... tempo que moro aqui, aí eu vim estudar e acabei ficando, prestei vestibular, me formei. Sim, você se formou em quê? Eu formei em radiologia. Ah, um curso muito bacana, né? Aí tentei depois outro curso, mas só que eu já tava nessa... Já tava aqui, nessa... já tinha pego a mão, já tinha conseguido essa paixão aqui, porque isso aqui virou uma paixão, né? Virou, e também hoje é um braço direito também, eu não saio de casa sem levar o violão, tenho que... Ele faz parte da vida, né? Os amigos já pedem, chega pra às vezes tomar uma cervejinha aí no barzinho da vida, o pessoal já pede logo, ó, canta ali umas pra gente e tal. Tem alguém na família que toca, ou o resto da família é tudo normal, só você que é artista? Não, o Mariano lá em casa, eu sempre digo assim, quem não souber tocar ou cantar alguma coisa lá, não é da família. É verdade? É verdade. Ah, que legal. O meu pai, ele sempre se reunia com os irmãos em festa de família. E aí eu cresci com aquilo, né? Eu fui vendo, eu sempre queria pegar ali, queria tocar também. E eu fui crescendo com aquilo, vendo, tem uma raiz bem boa também, meus avós, meu avô, o pai do meu pai. Que legal! Aí eu morei em Porto até meus 15 anos, 16 anos de idade. E sempre tem aquele negócio de começar no coral da igreja, né? Coral da igreja, é verdade. É. Sempre tem essa história do coral da igreja. Aí que tinha lá, eu ia cantar com o pessoal na igreja, às vezes a missa de manhãzinha cedo. Uhum. Aí eu fui indo. Eu sempre fui tímido, né? Eu perdi mais um pouco. E é muito legal perder essa timidez. Pois né? Eu perdi mais um pouco depois que eu comecei a tocar. Assim, quando eu comecei a tocar na noite, morri de vergonha. Eu ficava atrás da caixa de som depois que eu apareci com o pessoal. Eu tive a fase da adolescência, que você tocar aquele rock, aquela coisa. Okay. Tudo. E eu depois fui conhecendo o sertanejo, surgiu
o certo, chamado sertanejo universitário, universitário, né? Universitário, é. Que aí foi que eu me abracei com ele, o pessoal gostou e foi indo, e eu, hoje é meu estilo musical. Sem contar que eu também tenho outros estilos também, tem um forrozinho, às vezes o pessoal pede. Bora fazer alguma coisa aqui pra gente? Fazer um pedacinho dessa aqui. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar. O nosso santo bateu, bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar. Você já também já faz composições? Eu tenho umas composições. Sim. Que às vezes eu acabo nem tocando nas minhas apresentações. Por quê? Tem uma história engraçada. Sim, sim. Uma vez eu estava tocando num lugar, não lembro, não faz muito tempo. Sim, sim. E aí eu falei lá, ó, agora eu vou cantar aqui uma música aqui de autoria própria e tudo. Só que ninguém olhou, né? Ninguém olhou. Aí depois, passou uma semana depois, a gente foi tocar lá no mesmo lugar. E tinha um pessoal ainda, os mesmos que estavam no passado. Sim, sim. Aí eu falei assim, agora eu vou cantar. Eu peguei logo de um cantor famoso. Eu disse, rapaz, eu vou cantar agora uma nova aqui do Jorge Mateus. Aí o pessoal, todo mundo nem querendo saber. Aí eu cantei a mesma música que foi, que era... Foi ótimo, aí, mano. No final eu falei, eu digo, essa é minha. Essa é minha, eu só disse pra vocês pegarem tudo. É. Aí, dá pra ler, vai dar essa música aí pra mim ouvir aí. Eu grito seu nome por onde quer que eu vá. Sinto seu cheiro espalhado pelo ar. Amor sincero será o meu e o seu. Será eterno, Julieta e Romeu. Que maravilha, ele é romântico, né? Pois é. Veja, agora falando em romantismo, esse coração tem dono? Tem ali, ó. Leandro me acompanha é aqui a hoje. Dona do coração. Eu vou encerrando aqui, eu quero que você leve pra sua. Olha ali, ela tá ali só olhando, você vai dar pra ela, viu? Esse aqui é o nosso. É só pra você lembrar. Uhum. O tempo a cama com a gente. Travesseiro, na minha cama tem uns quatro. Travesseirozinho aqui, aqui tem a logomarca, ó, da cama com Mariana, aqui é a logomarca da Antena 10, da Record, e aqui do Colchão Ônibus. Uhum. Deus te abençoe sempre, viu? Obrigado, muito Mariana. Bom estar contigo. Que Deus te abençoe e continue fazendo sucesso. E venha sempre no programa, vá lá no estúdio fazer mais o nosso programa, levar alegria pro povo. O povo adora alegria. A ser convidado está aí, pode chamar que a gente vai. Esse foi Na Cama com Mariana, olha aí. Na Cama com Mariana, eu encerro ele cantando. Vamos lá, beleza. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Bacana demais, né? Eu gosto de fazer esse quadro, que é super interessante mesmo. Mas eu vou agora aqui falar da saúde bucal. Saúde bucal tem nome e tem endereço certo. Sorridentes. Sorridentes para você, ela vem para facilitar. Ela chegou no Brasil para mudar. Para mudar o conceito de você cuidar dos seus dentes e sorrir muito mais feliz. Há 20 anos ela está no Brasil para deixar o sorriso do brasileiro muito mais bonito e cuidar sim da sua saúde bucal. Sorrir é importante, mas sorrir com dentes bonitos. E a Sorridentes vem exatamente para fazer essa diferença. E olha, ela tem um horário espetacular. De segunda a sexta, de 8 às 20 horas. De segunda a sexta você vai de 8 às 20 horas. E hoje, sábado, tem um horário especial, de 8 da manhã às 16 horas. Ainda dá tempo de você ligar, ir até lá, conhecer a Sorridentes para fazer a diferença na sua saúde bucal. É importantíssimo sorrir, mas sorrir com dentes bonitos é na Sorridentes. Vai você também para lá, liga para lá, marca o seu horário, vá conhecer toda a mega estrutura do que é a Sorridentes. Ela veio para mudar o conceito. Ela está no mundo, essas clínicas estão no mundo inteiro e ela está no Brasil há 20 anos para fazer você sorrir muito mais bonito. Sorridentes para você.
Ah, a Fina Terça. Terça-feira vai ter Fina Terça, esse projeto lindo que a gente já mostrou, muito legal, que vai acontecer mais uma vez e vai juntar todos aqueles que fizeram, todos os músicos que cantaram durante o ano vão estar na Fina Terça, que é lá, lá no Palácio da Música, no Templo Sagrado da Música. Vai lá, vale a pena, gente. Agora terça-feira, 8 da noite, que delícia. Você vai assistir, quando terminar 10 horas da noite, você vai lá para assistir para a minha festa lá no Teresina Hall. Vai ser muito legal. Já sai de lá direto para o Teresina Hall para a nossa festa maravilhosa. Bem, eu vou mostrar uma coisa para vocês agora. Olha aí, a turma do Fina Terça, muito bacana. Um projeto lindo que valoriza a arte do nosso Piauí. Eu adoro falar de coisas boas aqui. Mas olha, bronzeamento é muito importante. E esse bronzeamento que eu vou mostrar para você é para você sentir, porque eu já vi cada notícia feia de bronzeamento que a pessoa vai fazer e que queima a pele, que faz com profissionais errados. Eu vou lhe dar uma dica perfeita para um bronzeamento natural, de qualidade, com grandes profissionais. Solta aí. Você já ouviu falar em bronzeamento natural? Já? Olha, é um assunto que as mulheres adoram, é um assunto que está na pauta do dia. Eu estou aqui na zona sul de Teresina, precisamente no bairro Saci. Eu vim conhecer uma clínica que é maravilhosa e que aqui faz esse procedimento e faz com a maior segurança. Bem, eu vou conversar com essa grande profissional aqui, que é a Alcina, ela que vai explicar pra gente, que você sabe que tá na pauta do dia fazer esse tipo de bronzeamento. Final do ano, a mulherada quer ficar mais bonita e eu quero mostrar pro meu público como é que faz. Aí, como eu sei que você é uma grande profissional, eu vim até aqui para que a gente possa mostrar para o nosso povo. Em primeiro lugar, é uma alegria estar aqui no seu espaço. O Muito Glamour é o nome da clínica, né, que leva, né? Fala pra gente aí, é uma alegria estar contigo. Obrigada, eu que agradeço também, é um prazer receber você aqui. E o bronzeamento natural, como o próprio nome já diz, é feito com a exposição do sol. E aí é feito com bastante segurança, porque a gente usa produtos adequados. A fita também é muito importante, que a fita que eu utilizo aqui é uma fita própria para fazer o bronzeamento, porque hoje em dia estão usando, as demais clínicas aí estão usando muito aquela fita isolante. Não pode ser, gente. Aí já vai dar problema na pele. Isso, ela causa queimaduras, sim, porque ela é uma fita que contém 100% de chumbo. E um contato com o sol, ela vai fazer com que a pele queime. Não é legal. E o procedimento é para ficar mais bonito, para ter uma marquinha legal. Tem que ter bastante cuidado na hora, porque o resultado, para ficar bonito, tem que ter produtos adequados, uma fita adequada, monitoramento. O horário do sol também é muito importante. Tudo isso funciona até o horário do sol? Até o horário. Tem que ser no horário de 7 até as 10 horas. Depois disso, não é recomendado. Aqui está tudo adesivado. Você está vendo aqui o adesivo, é tudo feito. Esse é o adesivo que vai fazer a marca, para ficar aquele momento bem sensual, para que ela possa botar um decote, não é isso? Isso, isso. É muito importante também a montagem do biquíni, certo, porque o biquíni bem feito é que vai dar o tchan, né? Vai dar, vai fazer com que todo o conjunto fique completo. Quem quiser jogar, vem, mas tem que arriscar, vem, vai ser sim ou não, oh não, oh não, não. A gente faz não só o bronzeamento natural, mas a gente tem também a área de estética mesmo, corporal, de pele, tem cabelo, certo, manicure, depilação, tudo isso você encontra aqui no Espaço Glamour. Olha aí que bacana, né? Eu quero falar para vocês, esse maiô aí que a nossa modelo usou, é lá da DG Artesanato. Belo maiô, né? Que eles mandaram para ela usar. E foi muito legal fazer essa matéria para você ter consciência. Você pode fazer esse tratamento, mas tem que saber fazer, gente. É importante a saúde em primeiríssimo lugar, sempre.
Você não pode, de maneira nenhuma, brincar com a saúde. Eu vou falar aqui também agora do Salão Marianos. Salão Marianos, que é Marcas Inesquecíveis, Prêmio Qualidade Brasil. Salão Marianos, que está instalado lá no Riverside. Você também pode ir para lá. A gente tem um espaço feminino, que é muito legal, com profissionais gabaritadíssimos, para deixar você muito mais bonita e mais bonito também. Temos a barbearia, né? Que é o primeiro piso, onde a gente atende homens, fazendo design de barba, cuidando do visual do homem. Você, homem, vá para lá também. Ainda leva seu filho, porque nós temos uma área só para atender criança. Salão Marianos Infantil também, para cuidar do seu precioso filho. Lá é o Salão Mariano, Marcas Inesquecíveis, Prêmio Qualidade Brasil. 38 anos cuidando da beleza do homem e da mulher do Piauí e do seu filho também. Vá para lá, porque vai valer a pena sim. Eu agora falo de quê, André? Ah, eu vou falar agora aqui de uma coisa que eu adoro falar. Vou falar do Armazém Paraíba. O Armazém Paraíba, que é sucesso em qualquer lugar. Agora no Natal, gente, todos os caminhos levam para você comprar no Armazém Paraíba. Uma tradição no comércio do Piauí. Mostra aí o Armazém Paraíba. Nova coleção Pink Yellow, na batida certa. É isso aí, o Armazém Paraíba é tudo isso e muito mais. Uma tradição. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Aliás, em todos os lugares. Mandar um abraço aqui pro Fernando Oliveira e pro seu João Claudino também. Bem, eu vou encerrando o programa já, mas eu quero falar para você que terça-feira todos os caminhos vão levar ao Teresina Hall, onde a gente vai fazer o maior pré-reveillon de Teresina. Para você, meu convidado, meu amigo, entre em contato com a gente. Solta bem rapidinho aí de novo, vai lá. Teresina Hall apresenta Na Festa com Mariano. Dia 13 de dezembro, Mariano Marques recebe convidados para curtir o pré-reveillon. Show com Lady Silva e Groove da Negona. DJs Pepe Reis e Felipe Ferreira e a bateria da Escola de Samba Brasa Samba para terminar a noite em clima de carnaval. Buffet completo, drinks bar in the box. Na Festa com Mariano, 13 de dezembro, no Teresina Hall. Informações 9906-5088. Espero vocês junto com a gente para fazer essa linda festa, o maior pré-reveillon de Teresina lá no Teresina Hall. Vai ser muita festa. Eu quero agradecer a vocês por terem vindo ajudar a gente a levar boa música para o meu público nessa tarde do sábado maior. Volte mais vezes, eu sei que você tem uma banda maravilhosa, hoje você vem fazer como você está aqui com esse jovem talentosíssimo, mas foi muito bacana e eu quero que você venha mais vezes ao sábado maior. Eu que agradeço o convite, Mariano. É um prazer enorme estar aqui juntamente com o Inácio, que é baixista da minha banda. Sim, sim. E futuramente a gente pode fazer outros programas, inclusive sim. Na cama com o Mariano. Opa! Já tá convidada para 2017. A fila já tá grande para 2017, mas vou mandar furar a fila para lhe botar logo. Tá bom? Tá certo. Bem, eu vou encerrar, preparar a música aí, boa. Até no próximo sábado. No próximo sábado a gente volta com mais um sábado maior para você. Durante a semana, assista toda a grade de programação da TV Antena 10. Aqui se faz o melhor jornalismo, sim, também. Fazemos grande entretenimento, mas fazemos também o melhor jornalismo. Tchau, tchau pra vocês, boa semana. Cuida de você pra mim, cuida. Deixa ninguém mexer contigo, não. Sabe por quê? Que eu te amo demais. E eu quero, sim, me encontrar contigo no próximo sábado. Deus abençoe vocês e a sua família também. Tchau, tchau pra vocês. Até no próximo sábado. É com você, Érica. Tchau, tchau! Vem na mão da esconda, chega igual em mim. Hoje quero você, sabe que eu gosto assim. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Vem, vem, deixa o tiro certo em você. Deixa que eu faça acontecer. Se você quiser me acompanhar pra chegar, então vem. Não sou de fazer muita pressão, mas eu vou ficar na tua mão. E se você quiser, não pode vacilar. Demora aí pra te dominar. Pira tua cabeça, que eu vou continuar te provocando. Pra escandar.
alisar, dar a volta por cima. Não vou parar até te ver pirando. Vem na moda, esconda, chega e encosta em mim. Hoje eu quero, você sabe que eu gosto assim. Uau, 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 uau. Pode demorar, vacila, então vem. Não sou de fazer muita pressão, mas eu vou ficar na tua mão. Se vou quiser, não pode vacilar, demora aí pra te dominar. Vira tua cabeça, que eu vou continuar te provocando. E pra escandalizar, dar a volta por cima. Não vou parar até te ver. Chega e coça em mim. Hoje eu quero, você sabe que eu gosto. Oh, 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 oh.